Boa tarde, galera da Play Futsal. Estamos aqui na Peribé, Zona Norte de São Paulo. Estou com ele. Bela, destaque da partida. E tem quebrada aí. Big Croc. Como foi pra vocês sair ganhando no decorrer do jogo? Sofreu empate. Sofrido nos pênaltis. Goleiro foi monstro sagrado lá nos pênaltis. Fala pra gente, pra gente a sensação de ganhar esse título. Primeiramente, agradecer a Deus aí por esse título aí. É a primeira vez, né? Campeonato, time novo aí, time de amigos. A gente joga racha na favela. A gente já esperava que a gente ia chegar na final. É que é qualidade. É, por mais que a gente joga racha valendo um refrigerante. É, ficamos nervosos no começo do jogo. Achamos o primeiro gol. Depois o nosso time ficou equilibrado. E sofremos o empate, né? E conseguimos sair com a vitória nos pênaltis. Graças ao nosso goleiro Igor aí. Fez uma excelente defesa. E é isso aí. É isso, agora é só comemorar? É só comemorar e chupa PH! Chupa, chupa PH! Chupa PH! Chupa PH! Chupa PH! Chupa PH! A resenha é da hora, galera. PH, essa foi pra você. Você que não é inscrito no canal, se inscreva, comenta, compartilha pra você assistir esse monstro aqui, Capela. Destaque da partida aqui na Peribé, Zona Norte. Valeu, obrigado aí. Dá uma moral lá pra Play Futsal, que os caras são sensacionais.